história de Benico Tanaka, baseada no conto japonês Momotaro. Banda sonora original por Tomoro, Tetsuro Naito e Tomoko Takeda. Episódio 2. John Pesimo estava decidido a fazer frente ao demônio dos demônios. João Pêssego, vais lutar contra o Coronone? Vais ficar doente? Não podes? Pai, mãe, eu vou. Se ninguém fizer nada, todos os aldeões vão ficar doentes. Eu tenho que fazer alguma coisa para que isso não aconteça. O avôzinho e a avózinha ficaram muito preocupados. Mas, ao mesmo tempo, estavam orgulhosos da coragem de João Pêssego. Por isso, decidiram deixá-lo ir. Meu filho, os demônios Oni vivem em Onigashima. É uma ilha onde vivem demônios terríveis. O Coronone é o pior deles todos. Dizem que se respiras a má energia do Coronone, morrerás. Olha, leva isto contigo. Que é isto, pai? É uma máscara que recebi de um ninja de montanha. Irá proteger-te. E isto é uma espada que me foi dada pelo deus da montanha. Uau! Que poderosos! E não te esqueças dos doces. Então a avózinha deu ao João Pêssego doces kibe. Um alimento muito nutritivo e dos melhores do Japão. Ela própria os fazia com todo o coração. João Pêssego, por favor, volta para casa em segurança. Nós vamos sempre cuidar de ti. Obrigado, pai. Obrigado, mãe. Aqui vou eu. João Pêssego partiu e caminhou firmemente em direção a Onigashima. Au, au! Onde é que vais, João Pêssego? Vou para Onigashima enfrentar o Coronone. E o que é que levas nessa bolsa? Levo os melhores doces kibe do Japão, feitos pela minha mãe. Dá-me um desses doces kibe. Toma. Nham, nham. Que delícia! Vou contigo. E assim, o cão tornou seu amigo e companheiro de viagem. Depois apareceu um macaco. I! Onde é que vais, João Pêssego? Vou para Onigashima enfrentar o Coronone. E o que é que levas nessa bolsa? Doces kibe do Japão, feitos pela minha mãe. Dá-me um desses doces kibe. Toma. Nham, nham. Que delícia! Também vou contigo. De seguida, apareceu um fazão a voar. Crá! Crá! Onde é que vais, João Pêssego? Enfrentar o Coronone. E o que é que levas nessa bolsa? Levo doces kibe do Japão, feitos pela minha mãe. Dá-me um desses doces kibe. Toma. Nham, nham. Que delícia! Vou contigo. E o fazão também se juntou à luta contra o Coronone. João Pêssego e os três animais atravessaram montanhas e mar. A certa altura, notaram que havia uma atmosfera suspeita a pairar sobre eles. Oh não! João Pêssego e os seus amigos chegaram à terra dos Oni. Finalmente, é Onigashima, onde vivem todos os demônios Oni, onde vive o Coronone. Aqui vamos nós. Au, au!